E é isso aí, meus amigos. Hoje nós estamos por aqui, pessoal. Eu e Deus. Só nós dois. Para fazer uma pescaria, pessoal, de linha de mão. Vamos ver o que é que vai bater. Já deu uma beliscada bonita ali, mas não ferrou. A isca é saúna e sardinha. Sauna e sardinha. Pessoal, Chica não tá podendo vir porque tá meio um pouco adoentada. Chica não tá podendo pescar agora, pessoal. Mas quando ela melhorar, ela vem. E acompanha o vídeo, pessoal. Bora ver se vai dar certo. É peixe.
Começou a chover, começou a chover. Meu celular não é a prova d'água, não. Só parece que tem peixe na linha. Tem peixe na linha. E é outro bagre. Olha. Que maravilha. Eu tô adorando demais. Que batesse era uma raia, rapaz. Mas quem sabe, a pescaria não terminou ainda. Pessoal, olha esse belisco, viu? Que eu vou mudar outra isca. Se beliscar, você me avisa, pessoal. Opa! Com força. Com certeza já comeu. Aí, tá beliscando nessa outra. Puxa, meu filho, puxa, puxa com gosto de gás. Deixa o bote tá no seco. Ui. Vai, vai, tá puxando ali, pessoal, tá puxando. Vai, tá ferrado, ou não? Ah, não. Vai, pessoal, tá ferrado, Largou. Pessoal, começou a chover. Começou a chover e foi muito. Eita. Eita, eita, eita. O tempo fechou, pessoal. Fechou o tempo.
Pessoal, se gostar do vídeo, pessoal, se inscreva no canal que eu agradeço demais. Deixa um like, compartilha e ative o sininho para receber todas as notificações, hein? Eu agradeço demais, pessoal. Rapaz, o tempo mudou ligeiro, ligeiro, ligeiro. Opa, parece que ferrou. Meus amigos, e tá aqui a pescaria de hoje, pessoal. É pouco? Pouco não. Pra mim dá bom demais, pessoal. Dá pra mim fazer um pirão pra comer mais a xícara. Olha aí, que coisa legal. Também acabou as iscas, pessoal. Acabou-se as iscas. Eles roubaram muito. Mas para mim dá demais. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. E eu vou para casa fazer um pirão para comer mais a xícara. Olha, pessoal, a xícara vai fazer o cozido do bagos, né? O almoço. Hoje é na casa da editora que ela tá fazendo aqui. A editora tá trabalhando. Nós estamos fazendo comer aqui na casa dela. Por quê? Hã? Não sabe por que foi que eu vim fazer aqui? Por quê? Porque o gás acabou. Melhor pra nós. Aí eu vim fazer na casa da vizinha. Quando a vizinha chegar, eu tô aqui, ó. Hoje não tem cheiro verde. Não tem cheiro verde. Cheiro verde é bom, mas é porque não tinha. Mas não tem. Mas tem um cheiro mais melhor. A fome. Ora sim, não. E com muita verdura demais não presta não. Chega que tira o gosto do peixe, hein? É. Acabei de dizer, eu tenho que tomar a fome. Você sabe o que eu tô pensando? É. Todo dia eu vou vir cozinhar na casa da vizinha. Olha. É bom porque não acaba o nosso gás. Se o nosso acabou, deixa eu conversa. Não, eu tô dizendo, é bom porque não acaba o nosso. Vixe, eu acho que o dela acabou também. Vixe, Chico, não faz isso não, mas tem carvão ali. Tem que abrir lá.
Tem carvão. Vai dar um pirãozinho só o filé, pessoal. Pra que muito? Hein? Pra que muito tão demais também? Que nós, se arei já dá pra nós, hein? Deixa eu ver. Ah, tem. É, Chica. Ainda bem. Ainda bem que tem um gás. Quase que me matava de um susto. E já tá fervendo. Eu quero só o caldo, porque eu já tô com a barriga cheia. Uma farofinha, não é pra escaldar, viu? Uma farofinha, porque é mais gostosinho. Ei, Mel, vem cá. Eu não tô a fim de comer pirão, tô da Adriela. O Josa não vai almoçar. Ele se dá com fome do rio. Já tô com a barriga cheia. E o da Adriquinha. Mas eu não tô, não. Deixa eu notar. Tá? Nada. Acho que eu vou dispensar um bagzinho desse. Mas deixa o meu, Chico, depois eu como, viu? Meus amigos e o pessoal tá comendo. Comendo aqui numa casa nova. Ei! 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 Essa casa nova. O pessoal acha que foi pouco. Quem achar que foi pouquinho, não foi pouquinho não. Vai dar pra duas pessoas ali, ainda vai sobrar pra mim. E pro João, o João tá trabalhando, pobrezinho do escravo, João. Enquanto elas vão comendo ali, pessoal, eu vou mandar um alô aqui pro pessoal que pediu, hein? A Loura pediu um abraço pro esposo dela, Fábio. Eles são de Calcaia. Um abraço, meus amigos. A Liduína Lima pediu pra mandar um abraço pra toda a família dela. É na Cana Brava, lá no Cariri. Minha terra, hein? Ceará. O José Roberto pediu para mandar um abraço pro genro dele. Rapaz, o cara para gostar do genro. Gabriel, ele é de Recife, Pernambuco. Um abraço, meu amigo. Onde é Gabriel? E o Naldo de Salvador. Um abraço pro Naldo de Salvador. Bahia. Comunidade Massaranduba. Um abraço, meu amigo. Um abraço também para a turma do Muriçoca. A Vera Lúcia da Colônia Z22 pediu para mandar um abraço para o seu esposo, Roberto. E o neto Pedro, Arthurzinho e Clarinha. E pediu também para mandar um abraço para o presidente da Colônia, o Pedro, em Barreiros, Pernambuco. Um abraço aí para todos da Colônia Z22. Z8 é aqui em Fortaleza. E um abraço pro Daniel. O Daniel pediu para mandar um abraço pro Play Art Som. Para todo do Play Art Som. Um abraço para todos aí, meu amigo. Não. E um abraço pro Fernando Souza e família. Na Barra do Ceará, Fortaleza. Muito obrigado, meus amigos. Eles vão chegar e pulando na cama dele, ó. E nós vamos ficando por aqui, pessoal, com esse pessoal enchendo a barriga de bag. Aqui gosta, pessoal, aqui gosta de peixe, não é brincadeira não. E nós vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser.